contornados da banda marcial das nossas da cidade de Uberlândia. É feriado nacional em independência do Brasil. Em frente ao Palanque Cívico, que é os componentes, já se aproxima também aqui em frente ao Palanque Cívico e a gente vai aplaudir. É receber com aplausos a banda marcial e fanfarra Josmar José Guias. Essa escola de referência, Anitta Moraes, aqui em frente ao Palanque Oficial. Aí estamos acima do Palanque Cívico. É o quarto pelotão que traz a emancipação de um povo. Ai, que saudade dos campos e do canto da Juriti, do João de Barro Pedreiro e do Velocista Colibri, da criação que pastava e da... Essa é a sonografia dos senhores vizinhos, dos calçadores de canas e carroça de canas. Leite mandava pra cidade, mamãe ali no deleite, na maior felicidade. Saía para as veredas com os animais e matava minha sede nos belos mananciais. Para espantar o calor, eu corria pro riacho, sentia um doce sabor pegando a fruta no cacho. O franguinho caipira, feito no fogão a lenha, papai ouvia a catira na hora da ordenha. Mamãe fazia o pão de queijo para eu levar para a escola. Depois me dava um beijo, amor de mãe é que consola. Bem de vida. Thank you.
da Independência. A nossa França quente do Salão Vamos Sapavô. A equipe Ferreaço, a equipe Cláudio dos Cabelos, vamos a Lavir. Aí o coletor da equipe Cláudio dos Cabelos, aqui chega uma volta oficial. Que dentro de alguns instantes é essa pessoa.